Okay. Bom, gente, vocês já pararam pra pensar se peixe dorme, por exemplo, né? O que você acha, né? Pergunta aí pra avó, pra quem tá do seu lado. Essa e outras curiosidades nós vamos descobrir agora. Roda a matéria. Assim como os peixinhos do filme Procurando Nemo, vamos nadar um pouco nesse oceano de curiosidades que é o mundo marinho. Você já parou pra pensar se o peixe dorme? Se você acha que sim, acertou! Apesar deles não conseguirem fechar os olhos como a gente, biólogos afirmam que os peixes descansam em curtos espaços de tempo. Você já ouviu falar em peixe grávido? Não, eu não errei não. O cavalo marinho é uma das poucas espécies que quem engravida é o macho. É que depois do acasalamento, a fêmea passa os ovos para o seu parceiro, que carrega durante 45 dias no ventre, até o nascimento dos filhotes. Muita gente pode achar que todos os peixes sofrem de memória, como a nossa amiga Dory do cinema. Mas os pesquisadores da Austrália fizeram um estudo que mostra o contrário. Eles concluíram que os peixes podem lembrar dos seus predadores por pelo menos um ano, além deles terem uma capacidade de aprendizagem excelente. Ainda existe muita coisa para aprender da vida marinha. Mas enquanto isso, o jeito é fazer igual a Dory e continuar a nadar. Continue a nadar, continue a nadar.